Muito bem, placa de um minuto. Placa de um minuto. Vamos aí com o grid de largada da Superbike Lite. Juraci Black, moto 560, na pole position. Michael Colucci, moto de número 14, é segundo. Anselmo Perini é o terceiro colocado no grid. André Schwarzberg, com a moto 39, é quarto. Marcos Ramalho, quinto, com a moto 9. Guto Figueiredo, com a moto 18, é na sexta posição. Rodrigo Sonsini, sétimo colocado no momento em que começa a volta de apresentação. Oitava posição para Levi Lopes. Nona posição para Adriano Garcia. Décima posição, Eduardo Putrino. Décima primeira posição, Michel Siman. E décima segunda posição para Rafael Carvalho. Décima terceira posição, Marcos Paulo Lacerda, moto 25 é a dele. Delson Gonçalves, moto 145 na 14ª posição. O Alisson, moto 171 na 15ª. E na 16ª posição, fechando aí o grid, Edson Herrera. Lá vem eles. É a volta de apresentação da Superbike Lite. Volta de aquecimento de pneus, momento em que os pilotos buscam a última concentração. Já vão se preparando para vir para o alinhamento. Já vão chegando. Lá vem eles, já vão se posicionando. Já vão chegando, vamos para a largada. Alinhamento, assim que a última moto parar, vai passar a bandeira verde, vai subir a luz vermelha e quando ela apagar, vai subir o ronco dos motores, vai subir o batimento do coração. Vai começar a Superbike Lite. Lá vem eles. Lá vem eles. Tá valendo. Lá vem eles, motos na pista, começa para valer a Superbike Lite, a galera acelerando para valer, o Black larga na ponta, Juraci Black, piloto que vem lá do Planalto Central para acelerar forte aqui no Veloparque. Lá vem o Black. Acelerando forte, vindo com tudo. Ele que foi pole position, tinha feito o tempo de 59.914. Segura o Black aí. Já vem para sequências de curva. Curva para a direita, curva para a esquerda. Já vem agora para fazer a curva zero. Traz na linha de dentro. Já vai entrando na reta principal aqui do Veloparque. Já vem rasgando, acelerando forte, Juraci Black. Black é primeiro, Marco Colucci, Michael Colucci é segundo, Anselmo Perini é terceiro, Guto Figueiredo, Marcos Ramalho quinto. Esses os cinco primeiros colocados da Superbike Lite. Lembrando que a categoria Superbike Lite, nós temos a subdivisão de Light Master e a Light Pro. Juraci Black é piloto da Light Master, vem forte. Segura o Juraci que eu quero ver, se lá vem o Black. Black que vem a bordo da sua Kawasaki Ninja ZX-10R. Inteiro na tela para você, ele, Juraci Black. E ao meu lado, estou recebendo hoje aqui, para comentar Superbike Lite, ele, que é locutor aqui das principais provas do Rio Grande do Sul. Sempre um prazer estar com você aqui. Seja bem-vindo, Elton. Elton Cipriani. Para comentar para a gente a Superbike Lite. Seja bem-vindo, o microfone é seu. Boa tarde, Luiz Henrique. Boa tarde, público aí, espectador do Fox Sports. Nós estamos, então, aqui em Nova Santa Rita, aí,
com a categoria Superbike Light aí com Juraci Rodrigues, o Black aí na primeira colocação, Luiz. Segundo colocado é piloto da casa de Passo Fundo, Rio Grande do Sul, piloto da casa, Maicon Colucci, Moto 14. Na terceira colocação, vindo junto na mesma linha, Moto 23, piloto de Farroupilha, também gaúcho, Anselmo Perini e Luiz Henrique. Um início de prova bastante forte para Juraci Black. E vem, ó, a gauchada vem com tudo, vem para cima do Black. Galera que acelera forte, que não alivia, a galera que corre o gaúcho aqui, mandando ver. Cheio, lindo, bonito na tela para você, Juraci Black. Fez a primeira perna para a esquerda, a segunda para a direita. Terceira perna para a esquerda de novo, com o joelho ralando, chegando lá pertinho da zebra. Já vem para a curva zero. Reduz lá em baixa velocidade, agora sim, entra na reta principal. Vai torcendo o carro, acelerando forte, vem Juraci Black. O líder da prova até o momento. Acelera forte, faz a melhor volta da corrida. 1 minuto 194. O Black anda forte, acelera muito, mas eu percebo ali, o Elton, que o Maicon Colucci vem na cola dele, virou praticamente 4 décimos só, mais lento que ele nessa volta. É, a diferença aí, nós estamos falando com o Juraci pilotando sua Kawasaki ZX-10 e Maicon Colucci com a Yamaha R1. Colucci, ele já vem aí treinando com essa motocicleta desde 2013, então aí é uma motocicleta já, bem dizer, ultrapassada comparada a Juraci Black Rodrigues aí, que vem imprimindo a volta de 1.194. Lá vem ele, Juraci na tela para você. Vem de novo na sequência de curva Juraci Black. 2.278 metros, correndo sempre no sentido anti-horário. Esse é o Veloparque. Lembrando aí então, Luiz, que nós temos aí na terceira colocação Anselmo Perini também, que vem vindo forte, caçando o Maicon Colucci, hein? Ele é o terceiro colocado. E na quarta colocação, a moto 18 do Guto Figueiredo também vem imprimindo um ritmo forte. A prova promete muitas disputas até o final, são 18 voltas para o final. Juraci Black abre 3.1, ele faz a volta mais rápida na corrida, 1 minuto 0,90. 1 minuto 0,90, andando forte, voando baixo Juraci Black. Ele que já andou forte também em Goiânia, acelerou demais e vem com tudo de novo. Olha ele inteiro, cheio na tela para você. Você vai acompanhando toda a pilotagem do Juraci Black, toda a técnica do piloto. Você vê o movimento dos braços, joelho no chão, encostando na zebra. Aí a briga que vale o segundo lugar. O Maicon Colucci, e o Anselmo Perini. Essa briga pelo segundo lugar promete, os dois vêm no mesmo ritmo, Elton. É, eu creio aí que mais umas duas, três voltas aí, Perini já consiga se passar aí por cima de Maicon Colucci. Porque Maicon Colucci conseguiu aí tirar uma vantagem pequena, mas na reta a gente já visualiza aí que Perini já está se aproximando com sua Kawasaki ZX-10. Piloto aí da Street Motoshop contra a equipe Rad Racing aí com o piloto 14, Maicon Colucci. E lá vem ele, Juraci Black, a bordo sempre da sua Kawasaki Ninja ZX-10R. Acelera forte, não alivia um minuto sequer, Juraci Black. Vai impondo um ritmo incrível na prova, Elton. Muito agressivo aí, Juraci Black. Ele que já está com uma certa vantagem sobre o segundo colocado, mas a pilotagem dele mantém-se muito agressiva. Você no visual aí, na entrada dos miolos das curvas, você vê a ciclista que ele vem traçando ela muito leve aí na entrada e saída das curvas. Você acompanha então a moto 97 aí também, vindo na sequência na tela para você. É a galera acelerando forte, é a moto, na verdade a moto de número 7, o Rafael Carvalho, trazendo o Marcos Paulo Lacerda e o Michel Siman coladinho atrás dele. A diferença entre eles aí, girando em torno de um segundo, é briga boa lá no final, 12º, 13º, 14º colocados. Mas é só o início de prova, vai que, né, de repente chega lá na frente e dá pra chegar junto. Prova é prova. Você, ó. Moto de número 8, Michel Siman. Moto 95, Marcos Paulo Lacerda, essa moto amarela. E um pouco mais à frente, essa vermelhinha, moto de número 97. Rafael Carvalho também é piloto gaúcho. Rafael Carvalho, é isso mesmo, moto 7, né? 16 voltas agora para o final. Lá vem eles rasgando a reta principal aqui do Veloparque. Moto 7, moto 95, moto 8, moto 171. 12º, 13º, 14º, 15º, todo mundo na mesma batida.
É uma prova que está proporcionando aí disputas tanto nos pelotões de ponta quanto nos pelotões intermediários, Luiz. E vem junto. É a briga aí, ó. 13º. O Marcos Paulo, o Michel Sima e também o Alisson Bilassa. E aí você volta com o Black. A diferença do Black para o Maicon Colucci já está na casa de 3.5. Vai abrindo vantagem na última volta. O Maicon virou mais rápido que o Juraci, né? O Maicon virou 1.1097, o Juraci Black tinha virado 1.1444. Ou seja, tirou aí 3 décimos de vantagem o Maicon Colucci em relação ao Juraci Black. Em contrapartida, aumentou a vantagem dele para cima do Anselmo Perini e subiu para 2.075. O Anselmo virou 1.2624 na última volta, acabou perdendo aí 1,5 segundo de vantagem. Lá vem o líder. Reta principal para ele, tem retardatário à frente dele. Você vê ali a moto 145 do Nelson Gonçalves. O Nelson, que é piloto da categoria Master. Temos aí 6 motos da categoria Master. E nós temos aí 11 motos na categoria Pro. Luiz, pelo visto, Anselmo Perini, terceiro colocado, deve ter errado o traçado ou algum problema mecânico na sua motocicleta, pois ele realmente já está na diferença aí de 7. São 4 para o Colucci, que é segundo colocado, e 7 nesse momento. Aí o 5 para você. Juraci Black primeiro, Marco Colucci segundo, Anselmo Perini terceiro, Guto Figueiredo quarto, Marcos Ramalho quinto. E aí o Black vindo para colocar a volta em cima de todo mundo. Black já tenta se livrar dos retardatários aí para assumir ainda mais na ponta. Vai colocando 4 retardatários entre ele e o Maicon Colucci. Juraci Black usando toda a técnica do motocross aí. Pé esquerdo estendido à frente. Toda a técnica do Black. Lá vem ele. Rasgando mais uma vez a reta principal. Juraci Black agora 13 voltas para o final da prova. E você acompanha que Black na reta conseguiu se livrar dos retardatários, deixando com Colucci a providência para se retirar e passar os retardatários, conseguindo liberdade para buscar a primeira colocação, que está difícil nesse momento. Uma pista curta como essa, com muitas curvas fechadas, né? O piloto tem realmente muita dificuldade de se livrar do retardatário. O Black acabou levando vantagem aí e deixou toda essa encrenca. São 4 motos disputando posição para o Maicon Colucci fazer a ultrapassagem. Vamos ver agora lá no final. Você vê aí, ó, no momento replay, toda a técnica de pilotagem do Juraci Black, que na verdade segurou a moto para não bater no retardatário, né, Elton? Correto, ele utilizou justamente a perna para fora na entrada da curva para fazer o balanço correto e sair dando gás. Moto 560, Juraci Black Rodrigues. Você vê aí as motos da pista na imagem para você. Pula certa, moto 95, ele que é o 3º colocado no geral. Você acompanha lá atrás, 3º colocado, pintando com sua Kawasaki número 23, Anselmo Perini, ainda com os retardatários à frente, Luiz. É, ele acabou ficando preso atrás dos retardatários. Com isso, o Maicon Colucci abriu 2.9 para ele. A diferença do Juraci para o Maicon, 5.6, e do Maicon para o Anselmo, 2.9. 12 voltas então restando para o final. Você já acompanha também na tela os bandeirinhas dando bandeira azul para os retardatários liberarem a passagem. Anselmo Perini. É, Anselmo Perini vai se livrando dos retardatários. E o Guto Figueiredo vem 0.8 só atrás dele. Vai ter briga boa valendo esse 3º lugar. Você vê lá, ó, a moto 23 e a moto 18. A moto 18 aqui pelo seu lado direito da tela. Vindo lá pelo lado de dentro. Vai se livrando do retardatário, vem pra briga. Vai ter briga boa valendo o 3º lugar. Anselmo, moto 23 é o 3º. Vai se livrando como pode do retardatário. E vem o Guto Figueiredo. Vem na mesma batida, vem na mesma balada, vem juntinho. Já vem os dois aí para rasgar a reta principal do Veloparque. 11 voltas agora para o final da prova. 3º e 4º lugar, lembrando que eles estão pilotando os 2 Kawasaki ZX10. Aí vamos ver o erro da moto de 69, me parece ali. 39. Moto 39 do André Klasberg, ele que vinha na 6ª posição, acabou errando, segue na prova, mas com isso perdeu um pouquinho de tempo. Ele acabou virando na última volta 1.6249, 5 segundos preciosos na corrida, Elton. Realmente aí, esses segundos aí vão contar bastante, então vamos aguardar aí como é que vai ser o ritmo dele para se livrar disso, está no lucro.
Pode ver agora, a moto 18. E a moto 18 tirando ali do retardatário, vindo para cima. E na imagem para você, cheio, bonito na tela, o Anselmo Perini. Anselmo Perini, piloto da Street Motoshop, acelerando forte aqui no Velopark, nessa que é a segunda etapa do Superbike Brasil. Lembrando aí o Superbike Séries Brasil, o maior campeonato de moto velocidade da América Latina, hein? Não, então Superbike, o maior campeonato da América Latina aqui no Rio Grande do Sul. Vai contigo aí, Luiz. 10 voltas para o final. Você que está acompanhando, você vê aí, ó, os 5 primeiros colocados na tela. Juraci Black é primeiro, Michael Colucci é segundo, Anselmo Perini é o terceiro, Guto Figueiredo quarto, Marcos Ramalho na quinta posição com a moto de número 9. E pelo visto aí teremos mais gaúchos no pódio, porque até o momento todas as provas, pelo menos o pessoal aí está se destacando em casa. É, mandando um forte abraço para o Michael Teixeira, ele que é piloto da categoria Pro, se acidentou hoje no Armap, acabou não participando da prova. Michael, tenho certeza que você está assistindo aí, está ligado com a gente, logo logo você está de volta, garoto, tenho certeza. E vamos que vamos acelerar, ele que é piloto da Honda Mobil. Na tela para você, destaque para a moto de número 56 e também para a moto 83, é o Levi Lopes e o Danilo Berto. Oitavo e nono colocados na prova, na classificação geral. Lembrando que o Levi Lopes, ele é o terceiro na categoria Master. Vem os dois. Essa é a disputa boa, valendo oitavo lugar na classificação geral. Já vão os dois entrando pela reta oposta. Coloca por dentro o Danilo Berto, fica por fora o Levi Lopes. Os dois juntinhos, o Levi acabou segurando, sabe que não é da mesma categoria, deixou Danilo, ele que é terceiro na categoria Master. Chegamos agora para 9 voltas para o final, no total de 22. Luiz, na geral então, Juraci Black vai com aí liderando a Light Master, e na sequência nós temos o segundo colocado, que também é o primeiro colocado na categoria Light. E lá vem eles. Você viu ali na imagem Juraci Black, ele que está chegando nessa briga aí, ó. Ele que vem para aplicar a volta para cima dos dois. Black Moto 560 inteiro na tela para você. Você tem a disputa pelo oitavo lugar aí, e o Juraci Black já vindo para aplicar a volta para cima deles. A vantagem do Black para cima do Michael Colucci é de 4.7. O Michael Colucci conseguiu abrir agora 9.013. Em relação ao Anselmo Perini, ele que estava ali praticamente brigando por posição, depois que teve pista livre, Elton, conseguiu abrir e vai aí sacramentando pelo menos a sua segunda posição nessa classificação geral. Por enquanto, né, Luiz, Juraci Black colocou uma agressividade na pilotagem, conseguiu uma vantagem sobre Colucci, e Colucci da mesma forma colocou um pouco mais de rapidez na motocicleta, despachando o Perini, que claro, ficou em terceiro também, com ajuda aí prejudicado pelos retardatários. Lembrando que o Juraci Black participa daqui a pouco também da categoria Master. Lá vem ele, Juraci Rodrigues, o Black, acelerando forte, despejando potência na sua Kawasaki Ninja ZX-10R. Ele que é piloto da Black Day Racing Team. Olha o Black aí, curva para a esquerda, curva para a direita agora, passa ali pertinho da zebra, joelho no chão. Segura no freio, traz para dentro, curva para a esquerda de novo, vai entrando na reta oposta. Alinha a moto, despeja a potência, vem com tudo, Juraci Black. 7 voltas agora para o final. Realmente, Juraci Black agora é uma corrida realmente de cabeça, porque ele está com uma certa vantagem sobre o segundo colocado, e agora é só administrar e subir ao lugar mais alto do pódio, Luiz. Vem Juraci, curva para a esquerda para ele, ó, zero. A curva zero, posso estar errado, Elton, mas me parece a curva de menor velocidade do circuito, né? É, eu estava conversando com alguns pilotos, justamente nessa curva é onde que eles utilizam mais a frenagem dianteira e a força dos braços para fazer justamente em baixa velocidade para entrar na reta principal. E aí o Black, 6 voltas agora para o final, 4.9 a vantagem. Juraci Black é primeiro, Michael Colucci, piloto da casa, vem na segunda posição com a moto de número 14. Você vai aí com o Black. Cheio, bonito, todinho na tela para você. Você vê aí a diferença no volta a volta. Da 14ª volta, 1.1 abriu o Black. Da 15ª, 0.7. E depois da 16ª volta, tirou. O Michael tirou
um segundo numa volta só. É muito tempo para se tirar numa volta só. Exatamente. O Maicon Colucci agora nessa última tocada foi agressivo com a sua R1. E a diferença deles agora caiu para 4.9. Vamos ver o que vai acontecer até o final, Luiz. Já vem o Black se livrando de mais um retardatário. Acelerando forte, vindo firme. Essa é a reta principal aqui do Veloparque. 6 voltas agora para o final da prova. 6 voltas para o final para Juracy Black. Fez a primeira perna para a direita, passou por cima da zebra, trouxe por cima da zebra do lado esquerdo. Agora vem para uma curva de raio longo. Juracy Black, curva 3, agora curva 4. Joelho no chão. Já tangencia, vem para a curva 5. Perna para a direita. Já traz para dentro. Curva para a esquerda mais uma vez. Para entrar na reta oposta. Vem ele, Juracy Black, ele que fez a pole position, largou na frente, vem liderando de ponta a ponta até aqui, Juracy Black. É, Juracy com a moto 560, vem fazendo espetáculo aqui no autódromo do Veloparque em Nova Santa Rita. E piloto de Londrina, ele é o Black Day, a galera aí, a equipe Black Day do Juracy Rodrigues. Lá vem ele de novo para entrar na reta principal aqui do Veloparque, passa Juracy Black, já recebe a sinalização dos boxes. 4 voltas agora para o final para ele. Moto 560. Uma Kawasaki Ninja ZX-10R. Vai com o Colucci vindo com a Yamaha R1 na segunda posição. Terceira posição temos mais uma Kawasaki Ninja ZX-10R. É o Anselmo Perini. Vem o Black aí abrindo o caminho. Se livrando dos retardatários, acelerando forte. Virou 1 minuto 220 o Black. Virou 1 minuto 504 o Michael Colucci. Aí o 5 para você. Juracy Black em primeiro, Michael Colucci em segundo, Anselmo Perini em terceiro, Guto Figueiredo em quarto, Marcos Ramalho na quinta posição. Esses os 5 primeiros no geral. Realmente, essa Superbike Light está sendo uma prova bastante disputada, tanto nos pelotões de frente quanto os intermediários. Acompanhar aí o 7º, 8º e 9º, que é o Levi Lopes, Danilo Berto e o Alisson Vilaça. Acelerando forte aí, tentando aí, e o Danilo, a 8ª posição, que é do Levi, por enquanto. É, na verdade, são 2 pilotos da categoria Light chegando para cima. Levi Lopes, que é 3º na categoria Master. Já vem o Black aí para colocar a volta, e mais um piloto na frente dele. Moto de número 76 é o Eduardo Putrino, que é 14º no geral. Putrino que está virando na casa de 1,10. Black já colocou a volta para cima dele, já vai entrando na reta oposta. Já despeja a potência, Juracy Black, reta oposta para ele. Temos 3 voltas agora para o final, vamos chegando aí, muito perto do final da categoria Superbike Light. Daqui a pouquinho vem para a pista a galera da Honda CBR 500R. Uma galera que acelera forte também, que não alivia. Renzo Ferreira, vencedor da etapa passada, vem com tudo. Vem para a briga com o Leonardo Tamburro. Uma corrida que promete. Eu tenho certeza que você, ligado no superbike.com.br, vai acompanhar cada segundo, cada volta dessa prova. Você vai mais um pouquinho a bordo da Kawasaki Ninja ZX-10R do Juracy Black. 2 voltas para o final. De cara para o vento, lá vem o Black. E como você falou, né, Luiz, ontem nos treinos cronometrados ele fez a pole position, hoje fez barba, cabelo e por enquanto será, acho que vai fazer até bigode. Ah, vem aí, com certeza. Esse é o Black, piloto muito bem humorado, um cara gente boa demais, acelerando firme a sua moto. Lá vem o Black. Comemorar demais hoje, depois que ele passar a linha de chegada, viu, El? É o que o público espera, justamente a comemoração aí, porque Black está fazendo uma prova eletrizante. Lá vem ele, Juracy Black. Já passa a completa volta e entra agora Juracy Black na última volta da prova. Última volta para o Black. Eu estou de olho nele. Traz 5.2 de vantagem para o Michael Colucci. A vantagem é confortável, mas o Black sabe que não pode aliviar. A galera que está no box, todo mundo olhando para a pista. Lá vem o Black. Lá vem o Black. Última
na passagem dele pela reta oposta. Ele vem realmente para fazer barba, cabelo e bigode aqui no Rio Grande do Sul, hein? Pole position, melhor volta e agora vai andando aí, bem dizer, o maior número de voltas na ponta. Última curva, uma perna para a esquerda, de baixa velocidade, traz no capricho o Black, acelera, entra na reta pela última vez, Juracy Black. Vai receber a bandeira quadriculada, Juracy Black. Vence, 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 Juracy Black. Faz festa de forma discreta, mas muito feliz embaixo do capacete, Juracy Black. Veio para a vitória da categoria Light. Agora sim, aponta lá para cima e fala. Ele é o meu senhor e ele está comigo. Vem junto. Juracy Black fazendo a festa. Levanta a viseira. Feliz da vida, fica em pé na moto. Segunda posição para Michael Colucci, terceira posição para Guto Figueiredo, quarta posição para Anselmo Perini, quinta posição para Marcos Ramalho, ele que também é piloto da categoria Master. Você vai aí com a festa do Black, eu volto daqui a pouquinho lá do pódio para você. Superbike.com.br, fica ligado daqui a pouco, Honda CBR500R para você. We'll be right back.
Parabéns, valeu. Vamos conversar agora com o terceiro colocado, Guto Figueiredo, piloto da moto de número 18, ele que é da equipe Kombi Motos. Vem pra cá, vamos conversar aqui um pouquinho. Terceira colocação, chegou bem pertinho ali do Michael Colucci, mas de repente acabou ficando um pouquinho mais. Pensou? Pilotos da Master compareceram ao pódio. Mas aí participar com todos esses pilotos aí, é uma grande emoção, agradecer a minha família, todo mundo aqui, minha namorada, meus patrocinadores. Obrigado. É isso aí. Esse foi Michael Colucci, segundo colocado. Vamos conversar com ele agora. Chegou a vez dele. Vem pra cá, a fera. Juraci Black. Juraci. Vitória de ponta a ponta. Treinou forte demais. Foi mais rápido o tempo inteiro. Largou na ponta, abriu vantagem. Como disse, veio o Elton na nossa transmissão. Barba, cabelo e bigode. Parabéns pela prova. Obrigado. Ah, Jesus Cristo. Essa viagem, mas Deus me deu essa oportunidade, viemos em cima da hora, viemos com uma forte, e graças a Deus, eu e minha equipe, a Juliana aqui, nós acertamos a moto, acertamos a relação, vimos o que é melhor. Quero agradecer também o pessoal que ajudou a nós, a MSB, o Gabriel, quase escapamento, e João Galan, pessoal Pequim da Pintura, pessoal que sempre apoia a gente. Está ali atrás da gente, falando, não, vai lá, que é nosso, incentivo, nós estamos aí, e graças a Deus, deu tudo certo. E daqui a pouco tem mais também. Vou dar uma respirada no seu banho. É isso aí, esse é o Juraci Black, grande vencedor da prova. Vamos agora.
Vamos agora se posicionar aqui. Vamos agora com os 5 primeiros pilotos da categoria Master. Nelson Gonçalves, 5º colocado da categoria Master. Pode dar uma chegada aqui. 4º colocado, Michel Sima. 3º colocado, Levi Lopes. 2º, Marcos Ramalho, Júlia Ciclés. Foi o primeiro vencedor. Pode vir para cá, o 5º colocado, Nelson Gonçalves. Tem que aposentar. Esperar o rádio voltar e vamos aposentar isso aí. Vamos aposentar, vamos botar a energia aqui. E aí, Nelson? Calor forte, prova intensa. Parabéns aí pelo quinto lugar. Aqui está parecendo o Rio de Janeiro. Mas ele que o faz frio, deu um menino. Tá igual o Rio. Você é demais, viu? Bom, foi até difícil segurar esse campo de lugar. A moto vai chegando na escola, vai ficar. Mas o importante é sair com o dia, voltar para casa inteira. A viagem não sativa, mas a moto não é muito primeiro. Lembra o seu prazer da moto no cidade? E eu falo aqui quando ele registrar. Ah, não, ele não veio. Ah, eu sou sério. Parabéns, emocionado, parabéns. Valeu, 4º colocado, Michel Simon. 4ª colocação, uma prova, como ele bem disse, bastante quente. Fala um pouquinho da tua corrida pra galera. Muito quente, e o mágico é duro, ele é quase imbatível, mas consegui chegar na frente dele. Briga boa de velho. Agora, eu queria agradecer a toda a minha família por estar aqui, a minha empresa, que é que me patrocina, a equipe BH Race, que se não fosse eles não estava aqui, e minha turma que anda de moto comigo, Cruzadores do Asfalto. E foi difícil, mas deu para chegar em quarto e estou muito satisfeito. Parabéns. Vamos conversar agora com ele que foi 3º colocado, Levi Lopes. Levi, mais uma prova bem administrada por você, 3º lugar. Teve uma hora lá, tinha os pilotos da Light chegando junto de você, com inteligência, com a experiência, deixou passar, não são da sua categoria, não é fácil pilotar nesse calor. Olha, eu falo sempre a mesma historinha, cara, que com 64 anos está aqui, terminar uma prova dessa difícil, dura, andar junto com essa garotada aí, porque eles têm 45, 46, são 20 anos a menos do que eu. É sempre a mesma história, mas agradeço a Deus de me dar saúde para isso. Valeu. Muito bem, parabéns, Levi Lopes. Vamos conversar agora com o Marcos Ramalho, ele que foi 2º colocado na categoria Master. Agora falando como 2º colocado da categoria Master. Um bom resultado aí, somando pontos importantes no campeonato também, né? Sim, sim, ótimo resultado. Estou na cola do Black aí tentando buscar ele. Vai ser difícil, mas vamos buscar, né? Uma hora ele vai falhar. E eu queria agradecer também aos meus patrocinadores, a Viposa Couros, SZR, a Comfoods e a Viana Racing, que me ajudaram também para estar presente aqui. E tomara que me ajude a completar todo o campeonato. Graças a Deus. Parabéns, valeu. Vamos lá. Vencedor da Master. Vem cá, Black. Black, abrindo vantagem aí no campeonato na categoria Master. É um campeonato difícil, um campeonato duro, mas aí mais uma vitória para realmente consolidar o teu campeonato. Isso. A Master, para quem não sabe, é acima de 46 anos. E nós estamos aí. O Marcos Ramalho, ele ganhou aí domingo passado aí na outra categoria, numa nacional. Eu falei, meu, tem que treinar mais, porque sem Marcos ele vai vir para cima. E ele está aí, está colando. E nós estamos aí. E, Marcos, ó, tô esperando. Vem aqui para nós terminar essa briguinha aí. Valeu, Jurassic Black. Agora é hora do pódio. Vamos fazer a festa com a galera lá. O Black, ele participa nessa e na outra, né? É, tá. Na sequência, assim que nós tivermos o pódio, eu vou pedir para os pilotos tirarem as motos do paddock Winner. Vamos lá. Chamando já os 5 primeiros colocados do geral, né? Os 5 da categoria Light. Jurassic Black, Michael Colucci,
Guto Figueiredo, Anselmo Perini e Marcos Ramalho ao pódio. Entrega do troféu ao quinto colocado, moto de número 9, Marcos Ramalho. Ele que é piloto Viana Racing. Vamos à entrega do quarto colocado, Anselmo Perini, piloto Street Motoshop. Ao terceiro colocado, Guto Figueiredo, piloto Cobi Motos. A entrega do troféu ao segundo, Michael Colucci, piloto da Red Racing School. E a entrega do troféu ao primeiro colocado, Juracy Black, piloto Black Day Racing Team. Vamos agora à foto oficial. Erguendo o troféu, junta todo mundo agora. E agora, vamos brindar com o Xandão. É a festa da vitória. Na sequência, o pódio da Light Master. Parabéns aos pilotos. Vamos agora à premiação da categoria Master. Valeu, rapaziada. Vamos agora à premiação da categoria Master. Repetindo, box aberto, box aberto. Vamos agora com a categoria Master, chamando ao pódio, Juracy Black, Marcos Ramalho, Levi Lopes, Michel Siman e também o Nelson Rodrigues, o Nelson Mágico. Vem para cá os cinco. Michel Abud, está corrigindo o nome do piloto. Vamos lá, entrega do troféu ao quinto colocado, Nelson Gonçalves, o Nelson Mágico. Entrega do troféu ao quarto colocado, Michel Abud. Terceiro colocado, Levi Lopes. Segundo colocado, Marcos Ramalho. Vencedor da categoria Superbike Light Master, Juracy Black! Levantando o troféu. Legal, agora junta todo mundo. E agora, a festa é de vocês. Vamos molhar, rapaziada, lá embaixo. Box fechado, box fechado.